Quando dizemos o que for preciso, não queremos dizer que pisem todo mundo no seu caminho para o topo. Queremos dizer o que for preciso para você se tornar melhor. O que for preciso para você colocar as horas que você tem que colocar para fazer isso onde você deve chegar. O que for preciso nas coisas que você deve aprender, os livros que você deve ler, a educação, os mentores. O que for preciso para você se tornar a pessoa que você precisa se tornar para alcançar seus objetivos. Você precisa dizer a si mesmo: se eu tiver que remover todas as influências negativas da minha vida, incluindo as mídias sociais, incluindo a TV, o que for preciso, farei. Para alguém com uma mentalidade forte, o que for preciso significa: se eu tiver que subir às 3 da manhã para conseguir algo que eu preciso fazer, farei isso. O que for preciso, eu farei. Se eu tiver que passar 6 meses me educando por horas por dia, 7 dias por semana, para uma vida melhor a longo prazo, o que for preciso, farei. Todas essas coisas que ninguém mais está disposto a fazer, farei isso. Estamos falando de melhorar sua vida aqui. E a única maneira de você ter uma vida de qualidade melhor que a maioria é fazer o oposto do que a maioria faz. Para eliminar tudo de negativo que a maioria faz. Para fazer o que for preciso para alcançar seu objetivo. A diferença não é se alguém tem sorte ou se tem menos retrocessos do que o outro. A diferença é que o sucesso é preparado para quem se esforça, para quem se dedica, para quem não reclama. Uma vez que você decide: isto é o que eu quero, você é imparável. Mas o segredo para ser imparável é primeiro fazer a sua mente com certeza absoluta, com convicção. E é isso que eu quero. E é isso que eu vou fazer. Quando você se comprometeu a fazer o que for necessário, você é, por definição, imparável. Porque ninguém ou nada pode parar a pessoa que vai fazer o que for preciso. Eu realmente quero o meu sonho. Eu quero esse sonho mais do que qualquer coisa. Não espere. O que você quiser. Agora é a hora de largar tudo e tomar ação. Agora mesmo. Faça essa ligação. Faça o que for preciso para começar. Visualize-se na linha de chegada, na sua definição de sucesso. E faça o que for preciso para chegar lá.